Gente, nós estamos aqui na rotatória em Santo Antônio, estamos acompanhando os enfeites de São João, uma vez que não teremos a festa, o tão famoso São Pedro do Povão, nos resta uma fogueira artificial para trazer um pouco de alegria para o nosso povo santo-antoniense. Vamos acompanhar de perto, são quase 22 horas aqui na nossa cidade e nós estamos aqui com alguns profissionais que estão se dedicando nesse enfeite, nessa ornamentação aqui dessa fogueira. E vamos conversar aqui com Evânio. Por favor, querido. O Evânio é o responsável pela fogueira. Não é fogueira santa não, né, Evânio? Não, é a fogueira de São João, do nosso São João 2021. Boa noite a todos. Valeu, Evânio. Parabéns mais uma vez e temos a certeza que amanhã teremos uma festa aqui, não é isso? Amanhã a gente vai acender a nossa fogueira, como vocês estão vendo, né? Estamos aqui nessa sexta-feira, né? Quase 10 horas da noite. E a nossa equipe aqui toda empenhada, né? Envolvida aqui para o melhor para nossa cidade. E estamos aí, a todo vapor, para dar esse presente aqui para os munícipes da cidade de Santo Antônio. Valeu, falou bonito. Porque até então nossa cidade é conhecida pelo nosso São Pedro, que infelizmente não vai ter, né? O que a gente percebe é que a cidade de Monte Alegre, ela sempre deu um banho nas outras cidades, né? Em termos de ornamentação. Todos os anos, Monte Alegre é bem elogiada pela ornamentação, o cuidado, a limpeza da cidade. A gente fica nessa expectativa de que também o nosso prefeito e as pessoas responsáveis por esse município possam dar um tratamento melhor à nossa gente, à nossa cidade. Antes que alguém diga, não, o dinheiro tem que ser investido nisso, naquilo, tem que ter dinheiro para tudo, né? Inclusive para limpeza, para ornamentação, porque no fundo todo mundo gosta disso, né? Sem dúvida. Uma das coisas que a gente tem que ter na cidade, o que falta na cidade é investimento cultural. Graças a Deus, é a nossa esperança que, como nosso prefeito Raul, ele é um prefeito jovem, que trabalha para a juventude, a gente quer fazer esse resgate, trabalhar a juventude, movimentos culturais, fazer resgate de boi de reis, de todos os movimentos culturais que tenha. Inclusive, a gente pretende sim, mas esse ano não, porque esse ano pandêmico tem toda aquela questão, mas e por ter sido, a gente está começando agora, mas a gente pretende nos próximos anos ter algo muito mais aqui elaborado, ter algo grandioso e quem sabe até ser uma Monte Alegre, né? E aí, Cleide, tem muita gente aqui trabalhando. Quem são essas pessoas que estão se dedicando aqui? Olá, essas pessoas que estão conosco aqui dando esse apoio na nossa fogueira artificial, né? São pessoas de outras secretarias aqui do município de Santo Antônio. Tem pessoas da assistência, da comunicação e eventos, tem de várias secretarias. Primeiramente quero parabenizar o repórter aqui da Nordeste Web TV pelo apoio que vem nos dando aqui a nossa cultura de Santo Antônio do Salto da Onça, a todos que fazem parte da cultura do nosso município, que se inscreva no canal da Nordeste Web TV e dê um likezinho. São de pessoas assim que a gente precisa para alavancar a cultura do nosso município. Obrigado e estamos sempre aí junto. Obrigado pelo apoio. Valeu.